ficando, porque o prefeito tá querendo tirar nós nossos pontos, pôr na rua, fazendo sacanagem com o pai de família, querendo que a gente trabalhe na rua, sem lugar para ficar, sem lugar para mijar, sem lugar para comer, sem lugar nenhum. E a gente paga a prefeitura, paga o INSS, paga o alvará e agora estão colocando a gente na rua. Isso é que o prefeito quer com os trabalhadores. Mas você não tem um espaço de vocês? Cada um não tem o seu espaço de telemoto? Tem, cada um tem seu espaço, cada um tem o seu negócio para ficar. Agora estão tirando, eles mandou tirar, eles querem tirar e pôr na rua, no endereço que eles querem, ficar na rua, igual o táxi, sem lugar para ficar, só Deus dará. Isso é que eles querem, isso é que o prefeito quer. A partir de quando que ele tá? A partir do dia 23/3. E quem direcionou para vocês esse comunicado? Quem direcionou é o Simonides da Cetrans, o Mário do terceiro andar que saiu o edital e o senhor prefeito Vladimir. São